aquele que entrega a vida nas mãos de Jesus. Absorve, armazena o poder da sua luz. Tendo uma vela acesa, coloque sobre a mesa para anunciar o reino do céu às nações. Assim seja. Seja luz para aqueles que ainda precisam encontrar Jesus. Seja luz, mostre ao mundo que vive nas trevas que existe uma luz. É Jesus, é Jesus. Vem Espírito Santo, traz luz ao meu coração. Faz de mim um luzeiro pra vida do meu irmão. Vou semear.